para os 20. Saco os 10. Merda no máximo. Quando eu vou por descanso.
проел, по найдешь, как мне не попытка. Thank you.
Sí, güey. E agora eu vou chamar ele de novo falando lá, tá ligado? Se não vai ir, não vou falar com ele. No, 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 we don't.
Hello. Thank you.
pessoas na crime. No, no, no.
Thank you.